Conheça agora alguns dos maiores produtores nacionais de sal comum. Província de Benguela, Salinas Calombolo Limitada, capacidade produtiva 150 mil toneladas por ano, quantidades em armazém 14 mil toneladas. Salina do Chamume, capacidade produtiva 15 mil toneladas por ano, quantidades em armazém 100 toneladas. Província do Bengo, Sal Framar, capacidade produtiva 6 mil toneladas por ano, quantidades em armazém 12 toneladas.